Viu a estrela que caiu, filho? Mãe, estrelas não caem, são meteoritos. Para mim vão ser sempre estrelas. Júlio, quando eu tinha a sua idade, a minha avó me ensinou que quando a gente vê uma estrela cair, a gente pode fazer um pedido. Nossa, jura? Juro, mas a gente tem que desejar com muita força. Só assim o pedido se realiza. Já funcionou comigo. Ah, é? O que você pediu? Eu pedi o melhor filho do mundo. Acorda pra vida, ô mané! Pô, vai se fuder, Alexandre. Vem cá, você esqueceu da excursão? Merda! Vacilão! Xande, abre aí, por favor. Meu ônibus vai sair daqui a pouco, cara. Por favor. E aí, paizão? Fala, filhote. Vem cá, aquela menina da academia tava te olhando pra caramba, hein? Fala assim. Ah, a mãe dela é que se amarrou em você. É. Você tá podendo, hein? É uma gostosa. Tá podendo, né? Tira aqui. Mas olha, siga o conselho do seu velho pai. Joga aquela baba de quiabo, vai na maciota que você leva ela fácil. Babinha de quiabo, mole, então? Mole, pode. Mole? Tem aqui puxar. Tem aqui puxar, né? Vai aonde, Júlio? Tem que chegar na escola daqui a pouco, pai. Mas hoje é sábado, garoto. Eu te falei, vai ter aquele passeio pra pesquisar a fauna marinha, vale nota. Aí o pessoal aproveitou pra acampar, eu te disse. Não, imagina. Senta aí, toma uma vitamina que eu te dou carona. Obrigado. Então, que praia que vocês vão acampar lá em Búzios? É Búzios, Praia das Virgens. Praia das Virgens. Vai se sentir em casa, hein? E vai merda, ô, virgens, ninguém calma. Te chamou na conversa, não. Vai chegar meu pai que fala. Alô, Júlio! Fica na tua. O pai, eu, o Alexandre começou. Não interessa! Você que vê se cresce, moleque, pelo amor de Deus. Quem gostava da Praia das Virgens era a mãe de vocês. É bonito lá. A gente acampou lá uma vez, vocês eram pequenininhos, lembra? Lembro das barracas, das pedras. É. Lembro de tudo. É, vocês eram muito pequenos. Eu lembro também. Epa, caramba, esqueci que eu tinha tratamento de pele. Ó, tua carona dançou. Vamos embora. Professor, me desculpa. Acabei me atrasando todo, me enrolei, você me perdoa. Acabou de perder um ponto em biologia também na nota do trimestre, né? Ah, não, tudo bem, vou ficar com 9. É mesmo? Só pela arrogância, perdeu mais um. Se reclamar, tira o outro. Merda, cara. Olha esse garoto, tô errado. Sai daqui agora. Desculpa. Eita, pegou no peitinho dela. Ah, vai merda, cabeça. Hein? É, se fosse você, aproveitava, que o mais perto você vai chegar num peito. Ah, cara, você trouxe sua luneta.
Valeu, Zé Luneta. Trouxe. Cara, vai ter uma chuva de meteoros, Orionídia. É uma Orionídia. Isso, olha só. Vamos tentar parecer normal uma vez na vida, por favor, por mim. Pra quê? Desde quando você se importa com o que essas menininhas, essas filhinhas de papai acham? Eu não ligo com o que essas filhinhas de papai acham. Eu ligo o que a menina acha. Mas a menina namora com o Douglas, cara. Douglas. O Douglas é um idiota. Eu odeio o Douglas. Mas é um idiota que é mais velho que você, mais rico que você, tem uma lancha, tem uma moto, tem um carro, tem a casa em Angra, já pode beber e pode te matar. Não tenho medo do Douglas. Ah, é? Mas eu tenho, então fica longe dele. Porque no final as coisas sempre sobram pro gordinho da escola. E o gordinho da escola, no caso, sou eu. Que é igual aqueles camisa vermelha do Star Trek, só entra pra se ferrar, tá? Por isso que eu tô investindo na minha cultura, na minha inteligência, minha erudição. Que quando eu ficar milionário, porque todo nerd fica rico, você sabe, né? Elas ficam com os bonitinhos hoje, mas depois elas vão querer ficar com a gente. Elas vão dançar de biquininho. E dinheirinho no biquininho. Cara, na boa, tô doente, tem que se tratar. Não, Douglas, não é pra vir pra cá. Acredita, ela é minha amiga. Eu acredito nela muito mais do que eu acredito em você. Na boa, para de falar. Não vem pra cá, não me liga. Eu não quero ver a tua fuça na minha frente. Cara, na boa, isso aqui não é uma barraca, é um repelente pra mulher, olha isso. Como se a gente precisasse, né? Eu falo por você. Falou o cara que só pegou uma mulher na vida, né? Minha irmã. Pelo menos eu peguei. Não. Foi ela que te pegou, tá? Cara, minha língua já lambeu outra língua, isso significa que eu não sou boca virgem. Nem eu. Ô, cabeça, peraí, você nunca me contou isso. Não, porque não interessa. Bom, eu sou seu melhor amigo, você vai deixar de contar esse tipo de coisa pra mim? Cabeça, olha só. Agora, sério, a gente é amigo ou não é? Eu beijei a Liamara, tá bom? Você pegou a lagartixa! Por isso que eu não conto pra ninguém. Desculpa, mas era assim que a gente chamava ela. Mas me conta aí como é que foi isso, meu garoto. Meu garoto. Foi na quinta série. É mesmo, é? Na festa da Paola. Que isso, né? A gente se pegou atrás da cortina, ninguém viu. Que, garotão? Pô, foi mó beijaço. Eu lembro até hoje do cabelinho macio dela na nuca. Pra mim, até hoje, beijo tem gosto de brigadeiro de maracujá. Ah, não fode, pô! Pô, cara, eu achava que era humanamente impossível alguém gostar da Liamara. Aí, ela brigou com o namorado. Cara, sabe quem que você tem a chance hoje? Chance de ouro, chance da sua vida. Quem? Te falaram alguma coisa? Mão direita, Júlio. Júlio, mão direita. E aí? Cara, a chuva começa às 7h34. Que horas são, hein? É hora de eu cuidar da minha vida. Hã? Desculpa, lá no ônibus hoje, tá? Relaxa. É Los Hermanos, isso? Sei. Parece. Sabe, toda vez que eu ouço Los Hermanos, eu fico eu pensando... Odeio. Eu odeio Los Hermanos também. Tá. Você ia falar que você gosta. Não, é sério. Eu ia falar até que a Manu Magalhães perde tempo com o Marcelo Camilo. Eu total, acho. Cadê aquele seu amigo da luneta? Tá lá com a luneta dele, ele tá empolgado que vai ter uma chuva de meteoros, ele gosta dessas coisas. As Orionídeas? Você conhece? Eu meio que amo astronomia.
Eu também, a luneta é minha. Se você quiser, a gente pode observar as estrelas. Calma, não precisa. Você sabe que o que mais me fascina sobre as estrelas? Isso aqui é um pontinho pequenininho, bem pequenininho, que vai ficando grande. A intensidade vai aumentando, vai ficando forte, tomando uma proporção enorme, gigantesca, criando uma toda intensidade que é... Aí, Mel, vim aqui pra falar contigo. Primeiro, não me chama de Mel, que eu odeio Mel. Segundo, vaza daqui, Douglas. Aí, é mentira da sua amiga Débora que eu dei em cima dela. Foi a Camila que me falou. Você deu em cima da Débora também, que ótimo. Olha só, Mel, é importante que eu vim aqui pra ficar na boa contigo. Me larga, Douglas! Larga ela. Tocou em mim, moleque. Tá maluco, rapá? Vai morrer? Aí, meu, é teu amigo viadinho, é? Deixa ele. Acho que não há necessidade de briga, né? A gente pode muito bem conversar. Eu não vou brigar com você, não, moleque. Vou bater em você. Eu vou te enfiar porra! Não, não. Ai, meu pulso! Ai, tá queimando meu cu! A minha avó me ensinou que quando a gente vê uma estrela cair, a gente pode fazer um pedido. Eu queria ser a pessoa mais descolada do colégio. Mulher? Não! Graças a Deus. Te vejo como uma patricinha folgada, mimada, pentelha. Sai da minha frente! Alexandre, o que aconteceu comigo? O que aconteceu com o Júlio? Sou eu, Júlio! Júlio? Que Júlio, Júlia? Seu irmão, cara! Vem cá, você fumou maconha de novo? Vou contar pro papai. O quê? Deixa pra lá. Ele nem acreditar mesmo. Vai usar o seu banheiro! Não, não, não.
Não sou maluco. Esse aqui não é meu quarto. Meu nome é Júlio. Essa aqui não é minha vida. Eu sou um Júlio. Isso aqui é um pesadelo. E vai acabar com o Beliscão. Ai! Ai, porra! Ai, caralho! Já acordou? Não! Não, pai! Entra não! Abre não, abre não! Então se arruma e vem tomar café. Peraí, aqui tem um quarto só de roupa. Que cabelo é esse? Ah, cala a boca, Alexandre. Essa camisa, essa roupa é minha. Eu tô sem roupa. Julia, o seu closet dá 7 do meu. Tô num pesadelo, Alexandre. No meu pesadelo. Então, você não existe. Esse lugar não existe. Nesse café que você vai me servir agora existe, Alexandre. Então me deixa em paz aqui, na moral. Minha vida é um pesadelo. Você diz isso todo dia. Digo, só que hoje é verdade. Aí, aproveitar que eu tô no meio do meu pesadelo pra fazer uma coisa que eu queria há muito tempo, que é mandar você tomar no olho do teu cu! Vai tomar no cu, vai Alexandre! Você não vai fazer nada, porque eu tô no meio do meu sonho! Esse café existe, tudo isso daqui! Cala a boca, Alexandre! Pai? Aí ela pegou minha camiseta, minhas roupas, tudo. Deixa ela, mas não é possível. Todo dia essa pentelhação. Você não larga do pé da tua irmã, rapaz. Deixa ela usar o que ela quiser. Pelo menos ela não tá toda transparente, se mostrando, como tá todo dia. Bom dia, minha Jujuba. Pai, por que que você tá tão... acabado? Acabado? Acabei de acordar, ué. Tomando um monte de remédio? Por quê? Ué, remédio que eu tomo todo dia. Pressão, colesterol, rejeição da safena. Que safena? Que safena? A do ano passado, filha, não lembra? Esqueceu? Também essa casa é um estresse só, não é, dona Júlia? Para de implicar com a tua irmã, Alexandre. Vê se cresce, moleque. Ai, gente, para com essa discussão. Pelo respeito desse coração. Que inferno! Pai, ô pai, você tem que se cuidar, pai. Tem academia aqui do condomínio, vai lá. Eu detesto academia. Principalmente essa do condomínio, viu? Aquilo não é ambiente. Fica aquele monte de velho babão metido a sarado, querendo fazer graça pras meninas. Isso é ridículo. E aí, Júlia, tudo bem? É, Júlia. E aí, Julinha, beleza? Bom dia, Júlia. Ah, isso é uma foto com a minha mãe. Oi, Júlia, tudo bem? Bom dia, minha princesa. Oi, Júlia, bom dia. Oi, isso não tá acontecendo. Oi, Júlia. Júlia! Vamos combinar alguma coisa, hein? O que tá acontecendo? Oi, Júlia. Amiga! Você tá diferente. Eu adorei esse cabelo. Nossa. Você é maravilhosa. Vem cá, tá louca? Nossa, eu amei o seu look. Tá não, lacrou. Sério? Isso é bom? É. Tá sabendo da festa de hoje? Marcinho vai ficar com o João, já falou. E daí? Hello, você já ficou com ele? Você tá bem, amiga? Eu tô. Tá estranho. Quer dizer, eu acho... Ai, é tensão pra prova de química, né? Prova? Eu já armei todo o esquema da cola. E... fiz minha parte da tabela periódica na coxa. Ai, eu também fiz minha parte. Você fez a sua, né, Ju? Hã? Oh, não, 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 eu não colo, não. Posso ver de novo? Só um pouquinho. Como não? A ideia foi sua. Olha, é que... é fácil, né, gente? É óxido-redução. Hã?
Até ontem você falava óxido. Bom dia. Bom dia. Eu te odeio. Fácil. E você nem chorou hoje? Eu choro? Sempre. E respondeu tudo? Como, Júlia? Estudei, ué. Pra cima de mim? Atenção, turma, só um aviso. Se tiver cola aí no fundo, eu vou pegar, viu? Foi, minha Jujuba. Caramba! Porra, Júlia, qual é? Ficou maluca, cara? Me beijou, que nojo. Eu matei aula na minha faculdade, cara. Eu deixei de ir no meu jiu-jitsu, deixei de ir no meu crossfit pra vir aqui te ver. Tô nem aí. Tu me beijou. Qual foi, Júlia? Foi você que me chamou? Eu? Por quê? Ué, porque a gente tá namorando. Na moral, cara, esse é o pior pesadelo do universo. Amor, o que, que é isso? Amor é o cacete. A gente era namorado, tá? Acabou. Fim. The end. Agora some, desaparece, vaza, desinfeta daqui. Morre, cara. Oh, peraí, Júlia. É que desse jeito que você falou aí, pô, parecia até que tu tava me dando um perabu, né? Tu é do tipo burro, né? É um pé na bunda. Hã? Mas e os meus sentimentos? Caguei. Ô, cabeça! Cabeça! Espera aí! Você falou comigo? Falei, porra, aqui. Você, Júlia, falou comigo? Qual é, cabeça? Eu nunca falei contigo. Desde a segunda série, não. Sério mesmo? Júlia, a última vez que você falou comigo foi na gincana da escola, quando a gente tinha 10 anos. Na corrida de saco, eu caí, você pulou em cima de mim, do meu saco. Quer dizer, dos dois. Eu fiz isso? Cara, deve ter sido maneirão, então. Não, foi não. Minha autoestima ficou destruída e... Eu tenho uma bola menor do que a outra por causa disso. Tudo bem, cabecinha. Eu acho que você tem que superar isso daí. Faz o seguinte. Pega a bola boa e bola pra frente. Desculpa, cara. Eu tô brincando. É emoção de te ver. Eu queria conversar com você mesmo como amigo, cara. Que bom que você tá aqui. My Little Head, as peitolas mais gostosas dessa instituição. Sai! Olha só, eu tô ficando nervoso. Eu não quero rolo com Douglas e pegadinha é bullying, tá? Fui. Não, cara, sou eu, cabeça. Cabeça, vou te explicar, cara. Peraí. Cabeça, para de correr, não, cara. Deixa para, eu falar. Para de... Para aí, eu quero falar, cara. Isso. Eu não quero nada com você. Quero conversar. Para. Preciso mesmo falar com você. Mas falar o quê? Ai, como é que eu vou te dizer isso? É, eu sou um cara chamado Júlio, preso no corpo de uma garota que... É essa Júlia aqui. Entendi. Ai, graças a Deus, cabeça. Você é lésbica? Não, sua mula! Ah, mula, mas... Cabeça, eu vim de uma realidade paralela, onde eu era um cara chamado Júlio e você era meu melhor amigo. Já não te pegaram com maconha? Para com isso. Não tem maconha para, aí. Cara, tá rolando rebate. Tá viajando, você tá maluca. Irmão, presta atenção.
Eu sou um homem e você é meu melhor amigo. Menina, por favor. Você tá me dando medo mesmo. Fica longe de mim! Caraca, eu tô chato pra caraca, cabeça! Eu sei tudo sobre você. Sabe nada. Você tem a coleção completa do X-Men, o número 128, assinada pelo Stan Lee. É, todo mundo sabe disso. Você tem um monte de pasta de vídeo pornô no seu computador, cabeça. Quem não tem? É, quem ia saber que tu curte Lady Gaga escondido? Uou! Aí. Por causa da voz. Ela canta muito e isso também não prova nada, quer saber? Você ficou com a Lea Mara Lagartixa. Ela te contou? Não. E nem você, pra ninguém. Só pra mim. Da outra vida. Aí fica difícil, né? Não fica, não. Você lembra do aniversário da Paola? Atrás da cortina da sala? Você lembra bem do cabelo macio dela passando assim na nuca, ó? E pra você até hoje, beijo, tem gosto de brigadeiro de maracujá. Calma. Você disse a pessoa. Já falei, cara, exatamente isso. Ao invés de pedir pra Estrela Cadente, eu quero ser o cara mais descolado, você pediu pra ser a pessoa. Uhum. Cara, por que você não pediu $1 bilhão? Ou, sei lá, pra ser o Hugh Jackman? Eu não sabia que ia dar certo. Mas então por que que pediu? Eu errei no pedido, cara. O que que eu posso fazer? Eu fui dormir e acordei uma patricinha maconheira. Oi? Não. Você não tá entendendo, cara. Você é a grande Júlia Martinez. Você é a menina mais descolada da escola. Você é um mito! Sério? Seríssimo! Você é famosa, você já transou com metade da escola, você só sai com caras mais velhos e você namora o Douglas Casolari. Ei, cara, muda de assunto, eu não namoro ninguém, não. Tá bom, vem cá que eu quero te mostrar uma coisa. Ó. Peraí, volta ali. O quê? Hillary Clinton vence eleições americanas? Que mundo bizarro. Por quê? Porque de onde eu vim, quem venceu foi o Donald Trump. O Trump? E o meu mundo que é bizarro? Tá, cabeça, volta aí, vai. O que que você quer me mostrar? Você pegou o Justin Bieber quando ele veio no Brasil. Cara, olha só, deixa eu te mostrar isso aqui. Você tem 300 mil seguidores no Snapchat e um canal de maquiagem no YouTube com 3 milhões de inscritos. Júlia Martinez, o maior canal de make do Brasil. E hoje eu vou te ensinar a fazer uma make top, topíssima pra você arrasar corações na balada, inspiradas na Kylie Jenner. Galerinha, lembrando, tá? Que a maquiagem corrige a beleza por fora. Porque o que importa mesmo é aquilo que a gente tem aqui, ó. Dentro do nosso coraçãozinho, tá? Pra mim, chega. Não foi isso que eu pedi, cara. Eu queria ser um cara pegador, não uma youtuber retardada. É, bó, relaxa, cara. Agora se joga aí, né? Da onde? Do prédio? Amigo, sume logo. Você é gostosa, né? Cara, para de falar isso. Ué, por quê? Porque é muito esquisito ouvir que eu sou gostosa. Minha cabeça ainda pensa como um homem, cara. E você é meu melhor amigo. Confunde tudo. Ai, cabeça, não me diz que eu sou gostosa. Então, posso pegar no seu peitinho? O que que é, cabeça? Rapidinho, só uma pegadinha. Não, uma cara, sai daqui. Braço, eu vou enfiar tua cara na minha bunda e peidar. Tu quer? Porra! Não. Nem eu encosta aqui, tá? Meu corpo, minhas regras. Caralho. Agora entendi tudo. Pô, mas o corpo nem é seu, cara. É, cabeça, mas eu tô dentro dele, dá licença. Cara, sabe o que que tá faltando aqui? Tá faltando brodagem nessa parada. Tu é meu melhor amigo mesmo? Porque se eu fosse seu melhor amigo e virasse uma mulher gostosa pra caramba, eu deixava você pegar no meu peitinho. Ou eu mostrava pelo menos o meu mamilo da direita. Essa é a coisa mais idiota que eu já ouvi na minha vida. Nas duas. Cabeça, tá tudo bem aí? Não, Renato, não vem aqui não! Olha, cabeçote.
Você tem uma mulher aqui dentro. Tem, daí? Nunca achei que eu fosse ver esse dia. O que você quer? Meu iPad de volta. Você é grande, Júlia Martinez. Sou eu. Já namorei uma amiga tua. Ela falou muito bem de você. Ela falou que vocês fizeram um piercing juntas. Como é que tá aí esse piercing? Piercing? Ô, Avatar, sapatão, sai daqui. Porquinho suado. Prazer. Cabeça, é a sua irmã? É a Renata? Ela é lésbica? Precisa responder? Caraca, que papo é esse de piercing que ela falou? Não tenho piercing, não. Você não sabe ainda? O quê? Você tem um piercing. Tá frio. Senti não, cara. É lá. Lá onde? Lá, na... na sua... Não. Sim! Não! Todo mundo sabe! Cara, eu não posso ter um piercing, meu pai me matava. Você não se olhou ainda? Não! Por quê? Por que não, cara? Por que não? Porque eu não tive coragem, porque não foi você que acordou com um buraco a mais hoje. Ué, então... Olha agora, ué. Eita porra, cacete! Que nervoso! Eu tenho piercing, cabeça! Como é que alguém pode fazer isso com o próprio corpo? Cara, que nervoso! Eu quero tirar! Calma, calma! Amigo é pra essas coisas. Baixa a calça aí que eu te ajudo. Que baixa a calça? Vai, eu te ajudo, eu sou profissional. Que profissional? Deixa eu dar um cutuca. Deixa eu dar um cutuca. Eu vou dar um cutuca no lado negro da tua força. Vai, gira aí. Não, cutuca. Que é isso? Isso é peniforme. Sai com isso, cara. Você tem que me ajudar, cabeça. Você precisa descobrir uma chuva de meteoro, uma estrela cadente, qualquer coisa, cara. Eu preciso fazer esse pedido e voltar a ser homem. Beleza, beleza, eu te ajudo. Você disse que você tinha uma luneta, não tinha? Na outra vida, né? Porque nessa eu não tenho nada. Eu tenho o quarto do pequeno pônei. Que música de merda é essa que tá tocando, cabeça? Parece ser da sua mochila. Caraca, claro que é meu, né? Só pode ser. Caralho, cabeça. A Melina tá me ligando, cara. É normal, sua melhor amiga é ela. É? Alô? Amiga, como você tá? Você tá bem? Eu tô... Bem, o colégio inteiro tá comentando de você e do Douglas. Cara, ele te traiu de novo. Sei lá. Você quer... sair? Sei lá, pra desabafar comigo? Quer sair comigo? Vai! Oi. Chu? Oi! Oi, amiga! Que roupa é essa que você escolheu? Ah, nada. Tentei imitar o look da... da Tommy Gretchen. Tá. Tá bem ruim, mas tudo bem, porque a gente tá no shopping. A gente pode comprar qualquer coisa. Não, eu não quero comprar nada não, Mel. Nossa, você tá mal mesmo. Eu queria sentar ali, ó, pra tomar alguma coisa. Ah, depois a gente toma. Eu preciso passar naquela loja. Eu te falei semana passada. É que hoje eu não quero passar em loja nenhuma, não. Júlia, 20 minutinhos no provador. Eu vou pular essa, Mel. Ju, eu só tenho hoje pra comprar calcinha. Então vamos, vem. Com a Ju no shopping. Eu sei, eu vi minha nota em matemática, não sei o que aconteceu. Eu estudo, mas não era da Branca. Mãe. Tá. Tá, entendi. Mãe, a gente pode conversar quando eu chegar em casa? Tá bom. Tá, beijo. Tchau. Júlia, você tá bem?
salto é foda. Você tá zoando, né? Você foi a primeira a usar salto quando a gente tinha, tipo, 8 anos. É o Douglas, me atender, não? Não. Terminei com ele. Você fica longe dele também, tá, Mel? Claro, eu cumpro minhas promessas. Que promessa? Do acampamento, que homem nenhum ia estragar nossa amizade. Aquele acampamento foi muito louco. É. Foi. Lembra quando a gente se beijou? Brinca-se comigo, a gente o quê, menina? Júlia, você tá estranha hoje. Eu era bebê, já tinha beijado meia escola, você me ensinou a beijar, a gente se beijou. Se você quiser, a gente pode treinar, beijar de novo. Você tá doida, Júlia? Doida! Sou eu, a Júlia maluquinha, aqui, ó. Sou amiga, bem doidinha. Ah! Moça, um café pra gente aqui! Doida! Jujuba! Pai, aqui, pai, desculpa, tá? Foi a Melina que me fez gastar tudo isso. Eu não sei onde é que eu tava com a cabeça. Desculpa mesmo. Imagina, pelo menos você voltou pra casa, graças a Deus. Sempre a mesma desculpa. Fica na tua, Alexandre. Vê se cresce, moleque. Tá certo, pai. Pode me dar esporro. Eu tô merecendo. Até que você não gastou muito. Oi? Ô, pai, sou eu. Uma fortuna. Isso não é justo, tá? Você me deu mó sermão porque eu comprei um box de Blu-ray do Senhor dos Anéis sem a sua permissão na promoção. Quando foi isso? Comprou um box de Blu-ray? Deixa pra lá, pai. Filha. Pera aí. Abre o olho pro pai. Você voltou a fumar maconha. E ó, seu namoradinho, Douglas. Chegou. Pra você, amor. Ai! Que isso? Pô, qual foi, Júlia? Gastei mó grana nessas flores, brother. Foda-se. Tava olhando comigo só porque eu te traí com a Luana, não foi? Quê? Não, cara, também tô nem aí pra você. Sabe qual é a parada? É que eu tô tomando vários suplementos, cara. Meu nível de testosterona tá elevadaço. Passo o dia galudão, brother, com mó tesão. Aí tu não sabe como é que é difícil ser homem. Haha, Douglas, eu sei. Eu sei como é que é. Tira a mão daí, cara. Mas, ó... Ela não faz do jeito que tu faz. Aqui. Aquilo. Ah, você se amarrou. Foi ali no carro aí. Tu... Para de falar aí, não quero nem tentar imaginar aqui o que que é aquilo. Bora fazer ali rapidinho de novo. Tu é do tipo lerdo mesmo, né? Lê aqui comigo então, ó. Não quero nada com você. Vai embora. Show? Show. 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 Pra casa. Embora. Jujuba, meu amor por você, gata. É que nem minhas creatinas, purinho, purinho. Como é que mulher aguenta isso, cara? Ai, Júlia, me perdoa, vai. Faço qualquer coisa por você. Qualquer coisa? Aí, começou, vai. Aí, começou. Faz um pedido aí, cara. Peraí, cabeça, já que você vai. Eu vou ficar longe de você, vai cair um meteoro no meio da sua fuça. Eu não quero morrer, não, vai. Pede aí.
cara? Eu quero voltar a ser o Júlio! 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 Por que você se joga no chão? Não faz o menor sentido. É o meu jeito aqui, tá? Me deixa aqui. Tô fazendo um negócio do meu jeito. Se mete que não. Eu quero voltar a ser homem. Aí vocês dois aí, fazendo o que no campo? Vambora, circulando, circulando. Desculpe, destino senhor, já acabou, acabou, acabou. Só um minutinho, a gente já tá saindo. Circulando. O que foi isso? Não vai rolar. Como assim? Mas não é só pedir? Não. Eu preciso... desejar. E a única coisa que eu desejo agora é passar uma tarde com a Melina de novo. Você tá brincando, né? Não, cabeça. Você já passou uma tarde com uma menina linda que você ama? Uma menina que te olha, que te ouve, que te abraça, que conversa. Cara, que tem tudo a ver com você. Eu nunca tive isso na outra vida. Mas nessa aqui, eu posso ter isso. Tu é homem mesmo, né? Por quê? Porque só um cara ia fazer uma idiotice dessa só pra ficar com a garota. Ah, calma, cara, calma, porra. Vambora. Ju! Chegou na hora. Você cozinhou pra mim, você. Ué? Claro, eu sempre cozinho pra gente. Valeu, obrigado. Ai, valeu pela dica. Que dica? A dica que você me deu pra chegar na Adri. Funcionou legal. Que Adri? Adriana Pinho, da minha sala. Muito ferrado, Alexandre. Você já pegou a Adriana Pinho no 8º ano. Aliás, você pegou o 8º ano inteiro. Depois você pegou o 7º ano, o 6º ano. Você ficou com a rua inteira. Você é Alexandre Martinez. Que mundo foi isso? Você tá me tirando? Juro que não. Eu não tenho culpa de ser roda presa, tá legal? Não foi você que cresceu com seu pai dizendo não faça com ninguém o que não querem que faça com a sua irmã. Resultado. Fui beijar pela primeira vez com 18 anos. Eu te entendo. Que mundo é esse que meu irmão recolhe o meu prato? So brave, drink in hand. Lost my discretion. It's not what I'm used to. Just wanna try you on. I'm curious for you. Caught my attention. I kissed a girl and I liked it. The taste of her cherry chapstick.
foi o vestido da Scarlett Johansson no Oscar. Gente, eu preciso daquela fenda. Não, tava demais. Júlia, eu queria falar com você. Peraí, cabeça. A minha na Itália já usou teve vestido no casamento, é verdade. Gente, já volto, tá? Que é meio parecido. Aí, parou, cabeça. Júlia, vai ter a chuva de meteoro amanhã. Pelo amor de Deus, você tá queimando meu filme com as minhas amigas. Quê? É, as meninas te acham zoado, tá? Ah, relaxa, que a Alicia curte seu cabelo, pelo menos. Ah, e o que vocês vão fazer mais tarde? Vocês vão se depilar e assistir as Irmãs Kardashian, é? O programa é bom. A bunda da Kim tá enorme, tá vulgar até. Mas o programa é bom. Júlia, vem cá. Você tá realmente curtindo essa vida de mulherzinha, é? Olha a cabeça. Eu tô, cara. Eu tô. Tá bom pra cacete. Meu irmão me trata melhor, meu pai também. As pessoas sorriem pra mim, abrem portas, puxam cadeiras, me convidam pras festas, cara. Você sabe como é que é. Falava qualquer coisa mais rebuscada, me olhava com nojo. Agora eu falo qualquer merda. Eu falo qualquer bobagem que me acha inteligente. Ser mulher, cabeça. Ai, ser mulher é como... como ser... como X-Men. E eu sou o Wolverine. O Wolverine tem garras e um esqueleto de adamantium. Você só tem dois peitos e uma vagina. Acredita, cabecinha? Tô na vantagem. Meninas! Que celulozinho colorido, coisa cafona, cheio de lantejoulas? Ah, entrei no personagem. É, desse jeito daqui a pouco alguém vai entrar em você. Vai merda. Você sabe que eu gosto de mulher. É, o Paulo Gustavo também. Ele vira uma sempre que ele pode. Ah, merda. Que é? Que isso, moleque? Tu tá maluco? Não se bate em mulher, não. Que isso, meu... minha amiga... querida. Alô? Wolverine? Pra você ninguém faz isso, né? Ah, tá. Obrigada. Desculpa interrompendo o seu telefone, a minha aqui. Desculpa, professor. Pô, sempre você, querida. Poxa, quer vir aqui fazer no meu lugar? Não, desculpa mesmo, tá? Ainda bem. Não quero te humilhar. Eu sei que meu salário não é lá essas coisas, mas me humilhar por quê? É, então, porque você diz que a equação central ali é biquadrada, só que tem um x elevado ao cubo. Uma equação biquadrada é só com números pares. Isso afetou o resultado, né, que tá completamente errado. É, mas tá batendo aqui com o meu livro. Dá licença, professor. É que seu livro é de 2012, a edição de 2014, a errata já corrigiu. Ela está correta, professor. Corrigir o erro dos outros é fácil. Quero ver a senhorita fazendo. Valendo nota? Moleque, depois dessa eu fiquei com mais tesão nela. Júlia, eu tenho que confessar uma coisa. Você me surpreendeu hoje, viu, mocinha? Como é que você melhorou tanto? Ah, dom? Pois bem, senhorita, tenho uma proposta pra você. Sabe aquela Olimpíada Intercolegial de Matemática? Uhum, já ganhei duas vezes. Quando? Ah, dormindo, né? Sonhando. É o meu grande sonho. Que tornará real. Jura? Vou lhe inscrever hoje mesmo. Eu quero, tá aceito já. Parabéns, viu? Tá bom. Ju, filme em casa, hoje, só nós duas. Tá lá, já. Beijo. Cabeça, cabeça. Essa vida, cara, é perfeita. Vou até te dar um beijo agora. Sério? Brincando. Cara, tu é uma fraude. Thank you.
Esse filme acaba comigo, acaba com a minha vida, acaba com todas as minhas expectativas de felicidade pro futuro. Comigo também. Muito forte, né? Será que um dia eu encontro um cara assim? Com câncer? Não, Júlia, que horror. Um amor de verdade, sei lá. Você tá brincando, né, Mel? Você pode escolher quem você quiser, a escola inteira quer te pegar. Mas não é pegar, tô falando de alguém que me olhe e não tenha medo de dizer o que sinta. Sabe? Ah, é. Você dá a chance pra essas pessoas? Ou você só quer saber de caras babacas como Douglas, por exemplo? Porque é rico, tem carro, é mais velho. Hello, essa é você, né, Júlia? O Douglas não teria chance comigo, meu amor, nem outra encarnação. Você que pensa. Como é que é? Deixa pra lá. Por que que você não muda o padrão? E que padrão é esse que eu tenho agora? Tá, tudo bem. Não tenho padrão. Mas dizem por aí que toda forma de amor vale a pena, né? Por que que você não abre a guarda pra outro tipo de cara? Outro tipo de gente? Gente? Tá na hora de você dar uma chance pra quem te ama de verdade. E quem me ama de verdade, Ju? Sei lá. Sempre tem alguém, né? Mel. Mel. Eu queria te mostrar aqui que tá passando no Telecine, ó. Star Wars. Curte? Vamos? Star Wars. Star Wars. Ou... Como eu era antes de você! Maravilhoso! Acaba comigo, com a minha vida, com toda a minha expectativa de felicidade de vida para todos sempre. Amo! Eu vou pegar mais pipoca. Eu já volto. Pai! O que foi, minha filha? O que aconteceu? Eu preciso ir pro médico! Agora! Médico? Tá! Então, olha, você... Meu Deus do céu! Filha, calma! Eu vou... Ai! Ai, caralho! Ai! O que que eu tenho? O que que eu tenho, doutora? Cólica menstrual. Cólica é isso? Mas o que é isso agora, Julinha? Você menstrua desde os 10. Ah, o primeiro absorvente a gente nunca esquece. Foi eu que te dei, não lembra? Não, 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 doutora. Essa é a pior dor que eu já senti na minha vida. Isso aqui tem que ter cura. E tem. Chama-se menopausa. Salva minha vida. Mas eu já disse, meu bem, isso melhora com o início da vida sexual. Início, doutora, que início? Você é virgem. Impossível. Mas como impossível? Eu acabei de te examinar. Ó, fechadinha. A senhora tem certeza? Você me viu ali, tem certeza? Mas o que que é isso, Júlia? Como é que você não sabe se é virgem ou não, minha filha? Não, eu tenho, eu sei, viajei aqui, é que a escola inteira fala, então eu mesma acabo duvidando. Mas cada uma é cada uma no seu tempo, Julinha. Eu perdi a virgindade com 19 anos na faculdade. Mas desde o ginásio, todo mundo achava que eu já tinha transado com Deus e o mundo. Mas é aquilo, não é? Bonitinha, cestrosa, corpinho, peitão, que é? Galinha. A pessoa não transa com ninguém e ainda leva a fama de piranha. Ah, depois os homens dizem que é a gente que acredita em conto de fadas. Ah, um por dia. Tá. Doutora. Fechadinha? Ó. Oh. Ei, o que que a doutora falou? Nada. Vai, vambora que ainda quero ir pra aula. Peraí, minha filha. Alô? Mas por que que você quer ainda ir pra escola, minha filha? Pai, por que eu não iria? Vem, o elevador tá ali. Porque qualquer coisa é motivo pra você faltar. Você já matou aula por causa de alergia.
Pá, mas eu não vou faltar hoje. Afinal de contas, o que foi que a doutora falou que você tem? Cólica! Você me fez perder meio dia de trabalho por causa de cólica, Júlia! Você não tem ideia do que é! Homem nenhum tem! Por que eu tô chorando por isso? Júlia, minha filha, você tem isso todo mês! Tô rindo, tô chorando. Tô rindo, mas tô chorando. Aqui, pai. Eu preciso desses livros de matemática. Matemática avançada? Não, peraí. Agora você me confundiu. Pai, não tem nada de errado, vamos. Como assim, meu bem? Até a semana passada você não sabia nem a tabuada direito. Porque eu vou participar das Olimpíadas de Matemática. Ah, já entendi. É uma espécie de Paralimpíada. Boa, menina. E aí, perdi muita coisa? Não, tô falando de ecologia marinha, ecossistema, essas coisas. Vanessa, eu já vivi isso! Eu já vi essa cena! Ah, você teve um déjà vu. Normal, déjà vu, todo mundo tem. Eu tava nessa aula na outra vida. Te contou uma coisa, a aula é tudo igual. Não. Se eu tiver certa, a Alicia vai fazer a pergunta mais idiota do mundo. Professor, minhoca é inseto? Uma novidade, ela faz pergunta idiota sempre, ué. Ela vai ficar na dúvida. Não, é sério, gente, é ou não é? Caraca, deve ser muito chato ser uma anta em duas dimensões diferentes. Gente, vocês precisam sair um pouco dos livros, entendeu? Você tem noção da gravidade da situação. É nessa aula que o Nelson vai falar da excursão. Por que, é que vocês não fazem uma excursão? Pra onde? Pra mundo. É aqui perto, em Búzios. Tem a Praia das Virgens, gente. Que é preservada. Tirem um final de semana e pesquisem. Pode ser no sábado? É, pra mim tá ótimo. Bom, a aula já acabou, não precisa falar mais assim, não. Caraca, vai ter uma chuva de meteoros sábado, começa às 7h34. Júlia, não é coincidência, é um sinal. Mas a data não bate. Júlia, nessa dimensão, você é mulher e minha irmã é sapata. Você quer mais diferença do que isso? Cabeça, eu posso fazer esse pedido em qualquer hora, qualquer lugar. Você não tem como ter certeza disso, você já fez e não deu certo. Ô, Júlia. Essa pode ser a última chance de você voltar a ser o que você era. Você vai arriscar? Oi! Oi! Tô precisando muito falar com você. Trouxe até sorvete pra gente. Não rola. Eu tô no meio da aula particular de matemática. De matemática, Mel? Poderia ter te ajudado, né? É, meu pai quase morreu do coração quando eu falei de você me ajudar, né? Ele não confia em você desde aquele lance da maconha. Ai, cara, eu não... Tá, tudo bem, deixa pra lá. Olha só. Menina, é que eu tenho outra aula depois da sua. Demora não, tá? Tá bom, Vini. Vini? Ele é lindo. Ah, ele é meio... Sei lá... Tem cara de burro. Ele estuda no IME. Você nem conhece esse cara direito. É amigo da família. Mel, ele é viado, com certeza. Já me chamou pra sair. Já? Ele me chamou. Na primeira aula, a gente tá na segunda aula. Ai, Chu, ele é incrível. E eu tô seguindo a sua dica, né? De conhecer pessoas diferentes. Você me falou isso. Só que eu não tava falando dele, né? Menina, vem. Preciso ir. Obrigada, amiga. A gente se fala, tá? Renato. E aí, Júlia? Tudo bem? Tudo. Seu irmão tá aí? Não, saiu com a minha mãe.
gente tem terapia hoje. Por isso que ele não me atendeu. Vem cá. Pô, mas não quer entrar e esperar, não? Não, tem que ir mesmo. Quer dizer, não sei, né? De repente... Não vai deixar esse sorvete derreter, né? É isso aí. Como a gente achou que ia ser. A vida tão simples é boa. Quase sempre. Júlia. O que você tanto conversa com meu irmão, hein? Ah, Renata, a gente fala de tudo, né? A gente fala de televisão, série, nossos filmes favoritos, vida, sobre as mulheres. Mulheres? Você fala com meu irmão sobre mulheres. A gente se entende. Júlia, cabeça é um prego que não entende nada de mulher. A única pessoa que entende de mulher nessa casa sou eu. Entende? Renata, você pode me ajudar? Posso. Peraí, ajudar com o quê? Renata, eu gosto de mulher. Sabia. Mas eu gosto da Melina. Foi mal. Eu pensei que tava rolando um clima. Não, tava rolando. Tava. Quer dizer, já rolou. Já rolou? Não, é porque você é linda. Sim, e tava rolando, mas é da Melina. Eu gosto da Melina. Eu gosto muito da Melina. E aí? Você acha que ela gosta de você? Tenho certeza. Melina só não... consegue assumir, sabe? Aí é complicado. Como é que eu faço pra conquistar uma garota que só me vê como amigo, amiga? Ninguém é conquista de ninguém. Ninguém é um troféu, sabe? Isso é coisa de homem burro. Você tem que seduzir ela. É diferente. E seduzir uma garota é quase a mesma coisa que seduzir um cara. Porque a sedução tá na alma. Não no corpo. Entende? É claro que o lance de produção, estética, assim, não é o principal. Mas pode ajudar. Você não precisa de ajuda com isso, né? Não, eu preciso. Eu preciso de ajuda. Eu preciso muito. Eu necessito. Necessita. Renata, eu nunca seduzi uma garota antes. Me ajuda. O que eu não faço pelo amor, né? Yeah. Vamos com a cabeça do rapaz. Pai, vou sair com a Renata, tá? Tá bom, minha filha. Valeu, valeu. Fui. Vai com Deus. Peraí. Quem é a Renata? É a filha sapata do seu Eudes. Aqui, cara, o máximo. Máximo por quê? Pô, maneirão. É perfeito. Então? Pra chamar a atenção de boyzinho idiota, machista, que só quer olhar o seu peito. Pô, as mulheres não curtem? É vulgar, Júlia. Não precisa. Entendi. Brega. Careta. Horror! Amei! Detestei? Não! Ai, por favor, eu adorei! Não! Volta!
certo. Olha como vai ficar lindo. Vai ficar ótimo. Não, vai embora. Fica calma, vai dar tudo certo. Pegava fácil. Ô, oh, gata. Eu também. Que é isso, hein, Cinderela? Chegou o ratinho gordo. Vai lavar esse dread sujo, garota. Ah, empata. Depois me conta como foi, tá? Parabéns. Ela se deixa botar a mãozinha, né? Ah, ela é mulher, né? E a gata? Cara, você vai continuar com isso até quando, hein? Até a Melina tá totalmente na minha. É, mas eu tenho um probleminha nisso, né? Qual? Você tá mentindo, cara! Você não reparou que você tá todo errado na parada, não? Tô lutando pelo meu amor, cabeça! Não, idiota! Você tá pensando só em você! Júlio! Caraca, cara! Você não virou uma menina descolada, não. Você virou uma filhinha de papai mimada que acha que só porque é gostosa pode brincar com os sentimentos de todo mundo. É! E quem é você pra me julgar? Quem é você pra julgar qualquer garota? Seu machista! Machista! Eu? Você é homem! Eu não te contei, né, cabeça? Da minha nova descoberta desse universo feminino. Porra, conta pra gente. Você sabe por quê? Que as meninas bonitas não ficam com caras assim, tipo a gente. Ah, por quê? Fala, fala. Porque elas podem escolher. Já é quase um milagre uma mulher gostar de homem depois dos 15 anos. E os caras da nossa idade são quase todos como você. Patético, infantil, babaca. Não me procura mais nessa vida, não, tá? Nem na outra. Que isso, gata? Você tá linda. Pô, Ju, nem acreditei na hora que você me ligou, sabia? Fiquei amarradão. Pô, olha só, eu só te convidei pra sair porque eu não tinha companhia pra hoje. Não quer dizer que a gente vai voltar ou tenha qualquer possibilidade. Show? Show. Dá só um beijinho, vai. Ai! Caralho, Júlia, que porra é essa? Ai, meu, Júlia, porra, caralho. Ai, meu olho, cara, por que você fez isso? Eu já falei, não me beija. Caraca, eu vou ficar cego. É, aproveita. Caraca. Fica mudo também, né? Sai daí. Sai daí. Eu vou dirigir essa merda, desce! Caraca, tá com encosto, cara! Passa, porra! Pra cá. Cara, porra, sacanagem! Porra, essa mulher, cara! Guarda a mulher fica fazendo isso comigo, cara! Porra, Júlia, é sacanagem, cara! Porra, por que você faz isso? Cala comigo? Cala a boca, Douglas! Porra, na boca, minha mãe! Cara, Júlia, porra! Para, cara! Oi, gente! Oi, Mel! Oi, Vini! Júlia, você tá aqui? Tô, né, amiga? Saí, né? Vim pra balada, não tô morta. E tá linda, nossa, esse vestido é maravilhoso. É? Imagina! Super velho! Peguei assim o primeiro que eu vi no armário. Olhei e coloquei. É, só tirei a etiqueta que você esqueceu. Ai, que bom encontrar vocês aqui, cara. Bom, você quer sentar com a gente? Não, eu já sentei. Botaram pra mim isso aqui. Você tá aqui, amor? Tô, Douglas, mas você não precisa ficar, não. Vocês voltaram, então, namoro? Pois é, amiga, fica me ligando todo dia. Pô, foi você que me ligou? Cala a boca. Então, Vini, você faz faculdade de quê mesmo? Engenharia da Computação, no IME. Incrível! Faculdade de verdade, né? E eu faço propaganda. É, Douglas. Propaganda humanas, né? Conta pra gente aqui, 3 mais 5. 8.
né? Acho que eu quero dançar. Vamos? Vamos, vamos. Dançar. Eu vou também! Nossa, vim pra cá pra isso, né? Tudo bem, amigo? Desculpa aí, tá aqui, tá? É que eu esqueci que não tem mais pau. Julia, você tava no banheiro masculino? Tava. Sabe por quê? Ai, quer saber o que, que é também ser homem, ser mulher hoje em dia? Tudo convenção, coisa mais antiga. Tá tudo bem com você? Eu tô ótimo. Se precisar conversar com alguém, eu tô aqui, tá? A gente pode... Relaxa, Vini. Eu tô bem. Você namorou um amigo meu, sabia? A gente prometeu que homem nenhum ia separar a gente. Nenhum cara vale a nossa amizade. Vale esse sacrifício. É difícil, mas vale. Que é difícil? É difícil. É difícil, Vinícius. É difícil resistir a essa carinha linda que você tem. Gostoso. Beijei? Não, ela que me agarrou a força, ela tá toda gostosa. Tá bêbada. Vini, que merda. Não, olha só, ela me pegou a força, uma pegada boa também, eu gostei, eu não consegui. Eu? Você chegou me agarrando, você viu o que ele fez? Não, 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 você tem que acreditar em mim, você não tem que acreditar no que ele tá falando. A gente vai não, peraí. Não, chifrudo não. Foi melhor assim. Esse rapaz não era pra você mesmo. Você acha que eu sou idiota, Julia? Por quê? Eu sou sua amiga. Tem certeza? Você tá duvidando? Ele deu em cima de mim. E a gente tem uma promessa, se você não lembra. Se você acha... Julia, tem alguma coisa de muito errado nisso. Não foi a primeira vez e você sabe. Todos os meus namorados, todos os caras que eu gostei na minha vida, tiveram uma quedinha pra você. A Júlia Martinez, a fodona. E... eu acho que eu tô oficialmente cansada disso. Disso, de competir atenção com você. Eu não vou mais competir com você. Eu não quero mais competir com você. E eu acho que eu não consigo mais ser sua amiga, Ju. Não. Não é assim. Mel! Não. Faz tudo isso por você.
Oi, amigas. Hoje eu não vou falar de maquiagem nem nada. Eu resolvi fazer esse vídeo pra pedir desculpas. Desculpa pra uma pessoa que eu amo, que eu magoei muito. Eu vi uma vez num filme, vocês devem ter assistido também, no A Culpa das Estrelas, que eu não quero ter 1 milhão de admiradores. Eu quero ter apenas 1. Ou 1. Desde que seja profundamente. Valeu. Obrigada. Júlia, minha filha, senta um pouquinho aqui com o pai. Pai, se foi sobre ontem, eu já sei. 1 semana de castigo, ok, não vou discutir. Júlia, eu já sei de tudo. Eu posso explicar. Você é lésbica, minha filha. O quê? Não, não. Não minta pro seu pai. Assume. Não. Não, não sou. Agora eu entendo por que você anda pra lá e pra cá com aquele gordinho mala pra ficar perto da irmã sapatinha dele. Eu entendo por que você e Melina não se desgrudam. Eu já desconfiava. Não, pai, não. Você entendeu tudo errado. O Cabeça, ele é meu melhor amigo. Eu amo a Melina. Amo. Mas... Júlia... Eu sou gay. Sou gay. Eu sou muito gay. Eu sou super gay. Gayzão. Vem cá, minha filha. Vem cá. Olha bem pra mim. Eu quero que você saiba que você tem todo o meu apoio e todo o meu amor. Você tá falando sério? Não vai surtar? Jorge. Que Jorge? Jorge foi um amigo que eu tive no colégio. Foi no ginásio. Logo depois da aula de educação física. Nós ficamos sozinhos. Tava tudo escuro assim. E Jorge se aproximou com aquele corpo suado e eu... Enfim, minha filha, eu não tive como... Para, que eu já entendi. Eu não quero ouvir isso, você vai falar. Eu quero desouvir isso. O que é isso, minha filha? Como assim? Quer dizer que você pode ter o seu amor moderninho, gay, e o seu pai não? Eu quero que você saiba que eu amei Jorge. Amou, pai. E amei. Profundamente. Oh, meu pai. Se eu te aceito melhor hoje, é porque Jorge me ensinou que o amor é muito maior do que o sexo. O amor é do coração. Nunca pensei que eu fosse te ouvir dizer um negócio desse, pai. Mas, desculpa. É que é muita novidade pra mim. Mas eu achei muito bonito isso que você falou. Vem cá, Jujuba, me dá um abraço.
Só um instantinho, Marcelo. Para o nosso júri conferir. Ok? Caraca, mano, que ele conseguiu, cara. Ok, parabéns. Brincadeira. Palmas para ele. É um gênio esse menino. Ok, se quiserem tirar fotos, vai. É uma equação da Navier-Stokes. Ok. Sensacional, cara. Parabéns. Júlia, é sua vez. E o seu desafio é... este. Mas esse aqui é muito simples. Veja você. Bom, é sorteio, né? Professor, eu não acho certo. Eu quero trocar. Julinha, você deu sorte. Relaxa. Essa é minha garota, campeã. Vocês facilitaram pra mim. Você facilitou. Que isso, Júlia? Professor, Marcelo Yamazaki é o melhor. Tá, mas você arrebentou também, minha filha. E aí? E é justo? Julinha, deixa eu explicar como as coisas funcionam aqui. O colégio precisa de uma vencedora carismática, hein? Pra botar no outdoor, na revistinha do colégio, no jornal local. Uma pessoa interessante, bonita, tchan. Agora, tem coisa mais desinteressante que japonês ganhando Olimpíada de Matemática de novo? Vai ser bom pra todo mundo, Julinha. Por favor, dá uma força pro colégio. Também, o que você se importa com ele? Eu me importo, porque ele deve ter estudado a vida inteira. Deve ter passado horas no quarto trancado, abrindo mão de festas, de passeios, de namorada, se dedicando à única coisa que ele faz bem na vida. Isso é cruel. Julinha, acorda. O mundo é cruel. Só se a gente quiser. Oi, Marcelo. Tudo bem, cara? Você é muito bom. Você é o melhor, tá? Eu tô saindo. Vai lá e arrasa. Esse é o meu garoto campeão! Palmas pra ele! Essa... Esmaguei de rir, hein? Ô, Júlia, Júlia, espera! O que é, cabeça? Veio falar com a vagabunda do colégio? Não! Desculpa, eu te julguei mal. Que bom que você veio falar comigo, cara. Desculpa também. Esqueci. Você vai pra Búzios depois de amanhã? Vou, né? Tem mais nada que me prenda aqui. Júlia. Quem é aquela ali? Sua mãe, ué. Minha mãe morreu. Eu não vejo minha mãe desde que eu tinha 7 anos. Só que nessa vida ela tá viva, ela só se separou do seu pai. E aí, mocinho? A gente não mora junto. Ô, Júlia, que pergunta é essa? Por que você não quis, ué? Você e teu irmão escolheram morar com o pai de vocês e eu respeitei a decisão. Mas isso pode mudar, não pode? Júlia, o que que tá acontecendo? A gente nunca se deu bem. A última vez que a gente conversou, você me mandou pro inferno. Lembra? Me perdoa, mãe. Desculpa.
Tchau, pai. Professor, desculpa o atraso. Não tá atrasada não, tá tranquila. Você aqui é querida, tá bom? Sei. Não tô num dia bom hoje. Oi, Henrique. A gente nunca se deu bem. A última vez que a gente conversou, você me mandou pro inferno. Ô, Júlia, você tá bem? Não. Não. Eu vou descer. Que descer? Não dá pra descer. Eu preciso descer. Mas não pode. Precisava te ver. Você não tinha uma excursão? Filha, por que tanta angústia? O que está acontecendo? Pai. Você já teve que abrir mão de alguma coisa que você gosta muito para ter outra coisa? O tempo todo, filha. Viver é isso, é abrir mão de muita coisa. Até de quem a gente ama. Quem você ama? Eu amo você. Eu amo o meu pai, o meu irmão, cabeça, os meus amigos, a Melina. Eu amo minha vida, mãe. Júlia, você não acha que tá faltando alguém muito importante aí nessa sua lista? Quem? Você. Júlia, pra gente amar de verdade, a gente tem que ser sincera com a gente mesmo. Como a gente não pode ter tudo, a gente tem que aprender a abrir mão das coisas certas. Então você abre a mão de tudo na sua vida, menos de você mesma. Mãe, eu sinto tanto a sua falta. Eu posso ficar aqui e depois você me leva para Búzios, por favor. Por favor. Oh, claro. Obrigada, mãe. Obrigada, mãe. Pelo quê? Pela carona. Pela tarde. Pela conversa. Por tudo que eu sou na vida e por tudo que eu tenho. Por que que você tá falando isso? Nada, mãe. A gente nunca sabe quando vai poder dizer isso de novo, né?
A gente se vê segunda? Claro. Júlia, você tá atrasada. Onde é que você tá, cara? Eu que pergunto, cara, onde é que você tá? Eu tô aqui, não tem ninguém, não tô nem reconhecendo esse lugar. A Praia das Virgens, ela é dividida por dois trechos, pelas pedras. Você deve ter parado no primeiro. Júlia, você não vai chegar a tempo, é longe demais. Merda! Faltam 10 minutos, você tem que ir. Calma aí, fica aqui com o meu relógio. Sabe que eu não vou te devolver, né? Vou perder minha única amiga. Só de menos. Com essa carinha gostosa que você tem. Gostoso. Que você fez isso? Pela nossa amizade. Eu gurgitei aqui um pouco, mas essas meninas aí vão te olhar diferente. Valeu. Nada, você faria o mesmo por mim. Vem! Força do hábito, My Little Head! Tchau, cabelo. Caraca, 5 minutos! Vai! Vou lá. Júlia! Mel, por favor, vá embora daqui. O Cabeça me contou tudo. Quê? Qualquer coisa que o Cabeça possa ter falado. Eu sei que você me ama. E eu queria dizer que eu te amo também. Não faz isso. Olha pra mim. Desculpa se eu demorei pra perceber, mas você é minha melhor amiga, minha melhor parceira e tudo que eu sempre quis em alguém. E eu tento imaginar um mundo sem nós, mas esse mundo não faria sentido. Isso é culpa das estrelas? É. Mas é o que eu sinto. Vamos ficar juntas, Ju. Mel, eu não sou quem você pensa. E
quem é o que pensa. Que eu sou e lutar pelo que eu amo sempre. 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 Quatro olhos. De quem é esse sanduba aí? Pra você. Meu? Mas você nunca faz nada por mim? Esquece o nosso problema, Alexandre. A gente tem que fazer mais coisas um pelo outro. Ser mais amigo, mais parceiro, sabe? Irmão mesmo. O que você tá querendo, hein? Nada. Talvez uma dica de como chegar em garoto, se puder me ajudar. Faz mais um desse que eu te ajudo. Que tempo bom, né, rapaz? Ô, filhão! Papai. Olha que eu encontrei hoje na academia. O meu amigo Jorge. Jorge. Fala aí, neguinho. Tu é mais velho? Não, esse é o mais novo. Filho, você acredita que a gente estudou junto no colégio? A gente é amigo desde moleque. Eu e teu pai, a gente era assim, ó, unha e carne. Não, mas eu era o dedo de cima. Não, pera, pá, para com isso. Só porque não, nem sempre, não, nem para. Para, garoto. Para, Jorge. Que saudade, Beto. Que saudade. Saudade de você. Que bom te ver, querido. Bom te ver. Foi, cara. Pai. Que foi? Que bom que você tá feliz, pai. Isso que importa. Oh, meu amigo. Filhão. Esse é meu moleque. Olha lá, Júlio. Quer comer um negócio? Ué, achou o sanduba? Temos aqui uma proteína. Não, tô de dieta. Você tem peito de peru aí? Não tem peito de peru. Tem tudo aqui, rapaz. Para de inventar, cara. Qual é? Eu não tô inventando. Foi isso que aconteceu. Se eu sonhei, isso foi meu remédio pra alergia, eu não sei, mas foi isso. Acredita em mim. Então, me fala um negócio aqui. Nessa outra dimensão, eu era virgem também? Cara. Você é virgem em qualquer dimensão. Ah, e só por causa da sua viagem de ácido aí, agora você acha que você entende tudo de mulher, né? Foi mais do que você, com certeza. Cara, eu fui uma mulher. Eu menstruei. Eu tive uma xereca. Tu não vai acreditar em mim. Caraca. O que foi? A Lia Mara voltou pro colégio, cara. Deve ter acabado o intercâmbio. Gente, ela tá bonita, né? Ô, oh, será que ela lembra de mim? Lembra? Ela tá vindo pra cá, o que, que eu falo? O que, que eu falo? Ai, meu Deus. Cara, vai lá, fala com ela. Se for você mesmo, ela vai gostar de você. É? Você é uma pessoa legal, ajeita o cabelo aqui, ó. Vai lá. Mas importante, acho que eu ver. Não pede pra pegar no peitinho dela. Hã? Vai. Oi, cabeça. Você lembra de mim? Ô, oh, se eu lembro, eu penso em você todos os dias. Eu também. Pensei em você todo dia. Sério? Uhum. Quer tomar um refri? Vamos, vamos lá. Eu quero também. Posso pegar no seu... mão? Claro que pode. Vem. Ai,
você? Me ligaram daqui, ué. Professor particular de matemática. Atendo em casa se o seu namorado não se importar. Eu terminei com o Douglas. Melhor ainda. Eu liguei pra mais dois candidatos, tá? Esquece, eu sou o melhor. Já ganhei duas Olimpíadas de Matemática, sou rápido, bom, barato. E dou a primeira aula na sorveteria da Jojo. Eu amo a Jojo. Então o sorvete é por minha conta. Vou pegar minha bolsa. Bom dia. Bom dia o quê, meu irmão? Eu vim falar com a Melina. Não tem Melina aqui, não. Fala. Mas é que ela passou o endereço aí. Vaza! Desculpa, você é o... Sou seu pior pesadelo se não sair daqui agora. Eu acho que é super válido também uma guerrinha de sorvete. Mas vem cá, como que você sabia que eu amava o Jojo? É quem não gosta, o melhor sorvete do Rio de Janeiro. Eu acho que ela só perde pra Frozen Leblon, que também é muito gostoso. Que eu amo também. É isso, não é aquela colher de brinde, né? Não, você sabe que não é brinde, né? Você tá roubando a colher. Tipo, jura? É. Gente, nunca mais. Ai, ai. Sabe o que vai passar hoje na televisão? O quê? A Culpa é das Estrelas. Você gosta? Não. Mas eu assisto com você, se você quiser. Você é maluco. Olha, a vida é que é, né? Vem cá, se você acordasse no corpo de um homem, qual a primeira coisa que você ia fazer? Hipoteticamente? Porque isso é a história de um livro que eu tô lendo. É de um garoto que ele amava muito a mãe amava muito ele. E aí, um dia, ele tinha que fazer um trabalho de ciência. Construir um sistema solar com bolinha de isopor e tudo mais. E ninguém tinha comprado material. E ele saiu, a mãe, pra poder ir atrás desse material. Ela foi. E isso aí tá aí pra mim. Mas eu ouvi dizer que vai ter uma série, não? Será? Eu acho interessante. Acho muito legal. Filme ótimo, maravilhoso. Eu não terminei. Mas dizem que tá, acabou.